Olá, o Estação Cultura está no ar e no programa de hoje você conhece a exposição De Longe e de Perto, que reúne obras de 19 artistas na Galeria Mamute. Também falamos do projeto Ouvidoria, que promove um workshop sobre performance cênica. E começamos com um comentário de música do jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Paulo, a gente está no momento de Feira do Livro. Exatamente. E um grande escritor latino-americano está com um projeto de parceria com um músico aqui, gaúcho, de Santa Cruz do Sul. Quem é ele? A história é a seguinte. Há uns anos atrás, uns 3 anos atrás, o Antônio Escármeta, o autor chileno de O Carteiro e o Poeta, esteve na Feira do Livro de Santa Cruz do Sul como patrono e lá conheceu o músico Kiri Freitas, recente a lançado o seu primeiro disco, o disco Dalma, um disco de música instrumental. O Kiri é um violonista. E a partir desse encontro, eles naquela noite já compuseram uma música e a partir daí surgiu a ideia de fazer um disco inteiro de canções com letras do Antônio Escármeta e música do Kiri Freitas. E esse projeto foi se desenvolvendo via e-mail, via visitas do Kiri ao Escármeta lá em Santiago. E agora o projeto está pronto e está aqui na mão do Newton Silva, o disco Café Frio, que reúne essas parcerias do Antônio Escármeta, algumas em espanhol, outras que ele compôs em espanhol e foram traduzidas para o português e musicadas pelo Kiri Freitas e pelos seus amigos. Então temos a participação, por exemplo, do cantor Vitor Hugo, que está aí interpretando essa música, Quando Ela Me Amava, que é uma das músicas mais bonitas do disco. Tem participação da Bianca Urbino e de vários músicos de Porto Alegre e também de Santa Cruz do Sul. O Kiri emoldurou esses poemas do Escármeta com sambas, boleros, bossa nova, com milongas. Então o disco está bem variado, bem recheado de ritmos musicais variados para carregar essas letras do Escármeta que falam basicamente sobre amor. E o Café Frio é uma metáfora para isso, né? Aquele amor que já não existe mais e que vira um café frio, não é? É por aí. O disco está à venda já nas lojas por aí. O Kiri fez um show na Livraria Cultura no último sábado e até o final do mês faz uma nova apresentação lá no Café Fonfon. Vale a pena conferir. O disco é muito bom e o show também. Kiri Freitas em parceria com o Antônio Escármeta e o Café Frio, a minha dica dessa quarta-feira. Paulo Moreira, hoje tem sessão temática, quarta temática, quarta do Sessão Jazz. Do Sessão Jazz. Hoje nós vamos mostrar um dos maiores violonistas brasileiros que agora em setembro abriu o 6º Festival de Violão da UFRGS, Marco Pereira. A gente vai ouvir o Marco Pereira em parcerias com o Hamilton de Holanda, com o gaitista Gabriel Grossi, com o acordeonista Toninho Ferragutti e um disco dele chamado Camerístico, onde o Hamilton de Holanda toca com uma orquestra. Hoje, a partir das 8 da noite, 107,7 da sua FM Cultura. E antes, Newton, 6 da tarde, eu estou na FM Cultura fazendo reportagens na Feira do Livro dentro do Estação Cultura da rádio. Muito legal. E daqui a pouco a gente continua falando de Feira do Livro. Aqui no estúdio vai estar o Marcos Messerschmidt, que está lançando o seu livro de poemas. E, Paulo, ontem uma das presenças, né, na Feira do Livro foi o Gonçalo Tavares, um dos mais prestigiados autores da língua portuguesa. Ele esteve, então, na Feira do Livro de Porto Alegre nesta terça-feira. E, além de autografar o seu livro mais recente, o Gonçalo conversou com o público que a gente vê agora. O romancista, poeta e dramaturgo de 44 anos tem suas 30 obras traduzidas em mais de 40 países. Gonçalo Tavares falou que ser escritor é mais do que uma atividade, é um modo de vida. O trabalho de escritor é tentar resgatar palavras antigas e colocá-las muitas vezes em circulação. É muitas vezes cortar lugares comuns, tentar pôr as palavras com outro tipo de associações, ou seja, muitas vezes resgatar. Iluminar palavras é muitas vezes voltar a palavras que parecem gastas e associá-las de uma forma literariamente forte, não é? Os meus pais são portugueses, eu nasci em Angola, vim com 3 anos. Portanto, eu sou português e toda a minha cultura é portuguesa, toda a cultura
dos meus pais é portuguesa e, portanto, não é algo que me tenha marcado pessoalmente, mas talvez inconscientemente de alguma forma. O autor também conversou sobre o seu mais recente livro, Mateu Perdeu o Emprego. Um livro feito de várias histórias, ligadas umas entre si, umas com outras, e em que a história segue uma personagem, essa personagem cruza-se com outra personagem e a história segue essa personagem, depois que se cruza com uma terceira, depois com uma quarta. Portanto, não há nenhuma personagem principal, a história vai seguindo as personagens que entram por ordem alfabética, não é? Eu trabalho 3, 4 horas sozinho, fechado num bunker, numa espécie de sala que não tem acesso a nada e portanto, estas feiras é uma maneira de contactar com os leitores. E agora nós falamos sobre o workshop Ouvidoria, que acontece na semana que vem aqui em Porto Alegre. O curso é gratuito e voltado para bailarinos, atores, performances e artistas visuais. Nós conversamos agora com a Luciana Paz, que é uma das responsáveis pelo projeto. Ouvidoria é um projeto que pretende trabalhar com um tema que está um pouco distante, às vezes, da nossa sociedade contemporânea, que é a escuta do outro. De que maneira? Então, eu resolvi suspender essa ideia de que o ator é aquele que bem fala, né? E não só aquele que bem fala, mas aquele que diagnostica os males da sociedade e propõe coisas, né? Então eu pensei, não, eu acho, tô achando muito pretensioso isso. Então vou me colocar na situação de quem sai e só escuta, né? E faz 2 anos que eu tenho feito isso, tenho lido sobre a questão da escuta em diversos campos dos saberes. Chamei o Mateu Bonfito para me orientar e me instigar, que é um diretor, um pesquisador, professor da Unicamp. Ele tem o livro que ele lançou recentemente, O Ator e o Performer, né? Entre o Ator e o Performer, então onde ele faz um estudo super profundo sobre a questão da performance e da atuação. E a gente está trabalhando em colaboração com a ouvidoria, né? Porque a ouvidoria, ela é a primeira parte de um projeto maior que a gente foi contemplado pelo FAC, né? Que chama 3 direções para escuta. Então, como eu comecei a me debruçar sobre a questão da escuta com a ouvidoria, eu pensei, nossa, isso tem pano para manga. E aí eu achei que poderia-se fazer outros trabalhos. Então, chamei 3 diretores com trabalhos completamente diferentes para a gente desenvolver trabalhos cênicos. Não sei se são espetáculos ou não. No caso da ouvidoria, não. Né? A gente trabalhou em cima dessa performance e acabou criando um workshop que a gente vai compartilhar com as pessoas agora, dia 15, 16, 17 e 18, na Companhia de Arte, e as inscrições vão até o dia 8. Quem é que pode participar desse curso? Bom, o curso ele é mais direcionado para pessoas, para artistas que já têm alguma caminhada, não necessariamente com performance, né? Mas como a gente vai tratar de algumas questões teóricas, é interessante que sejam pessoas que já têm uma caminhada, têm alguma experiência. E esse curso vai acontecer aqui em Porto Alegre, né? Mas também tem, dentro do projeto, uma possibilidade de se colocar em outras cidades. Sim, nós vamos para outras cidades. Nós vamos para Canoas, Esteio, eu preparei uma colinha aqui. Canoas, Esteio, Vacaria, Passo Fundo e Santa Cruz do Sul. Né? Então, se o pessoal de lá já quiser ir entrando em contato com a gente por e-mail, tem no site 3direcões para escuta.com.br, 3 o número. Pode entrar lá, vai ter as informações. Em breve a gente está indo para o interior fazer esse workshop também. Luciana, falando sobre essas fronteiras entre performance e teatro, né, e também dança, e é uma fronteira que você tem atuado nos últimos tempos, né? A gente até tem imagens de alguns trabalhos. Eu te pergunto, como é que você está vendo essa fronteira? E aí a gente tem, por exemplo, algumas fotos, né? Então, aí é uma saída da ouvidoria, porque eu comecei fazendo a ouvidoria. Fiz uma placa, a tentativa do performer de ser neutro, né? Fiz uma placa, ouvidoria, estou aqui para ouvi-lo. E o que aconteceu é que as pessoas vinham muito com
esperando uma escuta institucional, né? E eu e o Matheus Bonfito, nós começamos a pensar como criar dispositivos que ampliassem mais essa possibilidade de escuta, inclusive para espaços, né? Como a deriva, como algumas técnicas dos situacionistas. E aí, lá no Largo Glênio Pérez, que eu fui, escutei o lugar, estava com uma mala cheia de coisas, e aquela aguinha do chafariz, aquele barulho, começou a me dar uma moleza. Eu disse, vou fazer um escalda-pés. E aí me preparei com um hobby, né? Prendi o cabelo, assim, criei uma figura entre o comum e o bizarro. E aí eu fiz um escalda-pés para mim. E esse senhor veio perguntar e tal. Eu falei, quer fazer também? Ficou ali 40 minutos comigo fazendo escalda-pés, fiz uma massagem nele. E aí tem uma outra escuta, né? Depois vieram as crianças, que para eles, eles começaram a ver as histórias e tal. Aí contei histórias, eles me contaram histórias também, aqueles dois pequenininhos que apareceram na foto ali. Então a ideia é essa, é ter a escuta, e para cada escuta é uma ação, ou uma ação que potencializa uma escuta, não sei. E são elementos que você também pretende usar de uma outra forma em, quem sabe, um futuro espetáculo? Eu acho que, na verdade, eles vão me acompanhar, não sei se na construção de uma narrativa de um espetáculo, né? Isso talvez, sim, é uma das coisas que eu e Matheus Bonfito a gente tem discutido bastante. Mas eles acompanham a gente, né? Essas vivências, essas escutas, elas vão estar, com certeza, em outros trabalhos. Por exemplo, eu tive numa sexta-feira no Madre Piretier, que é o presídio feminino. Fomos super bem recebidas lá. Eu passei a manhã inteira lá fazendo ouvidoria. Exigiu de mim um procedimento completamente diferente do que tem na rua, porque eu estava dentro do espaço de intervalo das detentas, né? Então, não é aquele espaço de passagem. E, ao mesmo tempo, elas esperavam que eu apresentasse algo para elas. Então, eu tive que, na hora, ter um estado de escuta muito potente para isso, né? Para conseguir agir e interagir com elas. Luciana Paz, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Lembrando, então, que o workshop Ouvidoria acontece de 15 a 18 de novembro e você tem aí o site para maiores informações. A Estação Cultura vai para um rápido intervalo e no próximo bloco nós conversamos com Marcos Messerschmidt, que lança seu livro de poemas na próxima semana. Né, no momento em que eu estava escrevendo o livro, né, 29 anos. Peguei um aqui que, não tão aleatoriamente, que é o primeiro que eu escrevi, que diz: cama, leão, a lagartixa preguiçosa sonha no canto do quarto. Né? É uma imagem mental, assim, né, que não sei exatamente como definir. E claro, né, é uma fotografia, e como uma imagem, né, também está dentro de um quadro aberto para outros contextos. Né? Você faz um retângulo, né, e esse retângulo se relaciona com outras questões que está a própria leitura que faz o seu leitor do haikai. Sim, né? A interpretação está muito mais no leitor do que naquilo que o autor quis dizer, né? As interpretações são múltiplas possíveis, né? No caso do lançamento, que acontece, então, no dia 12 de novembro, lá no Cine Bancários, como é que vai ser? Vai ter uma sessão de autógrafos, um coquetel ali, e enquanto o pessoal está ali apreciando, digamos assim, o livro, o Max, que é o pianista da Dzil Jazz, vai estar fazendo uma música de fundo e tal. Vai ter um clima bem agradável, acredito, bem bacana. Esse é o teu primeiro livro, Marcos? Esse é o meu primeiro livro. E já está com uma produção já para outras publicações? Produzindo a gente está o tempo inteiro, né? E você compartilha isso através de blogs, enfim? Eu sou uma pessoa que eu sou mais discreta, assim, eu evito muito compartilhar aquilo que eu estou produzindo no momento para tentar criar um bloco, assim, consistente para que possa ser divulgado depois, assim, né? Para eu ter certeza daquilo que eu estou fazendo e divulgando.
Marcos, muito obrigado pela tua participação aí, sucesso no lançamento, que acontece, então, no dia 12 de novembro, 6:30 PM, no Cindy Bancários, Rua General Câmara, 424. E a partir de hoje, cinemas de Porto Alegre, Novo Hamburgo e São Leopoldo recebem a 11ª seleção de filmes. A mostra busca trazer produções que não costumam entrar no circuito comercial do país. Com a temática Filmes que Mexem com Você, o festival traz longas e curtas metragens premiados no país e internacionalmente, mas que não costumam entrar no circuito comercial. São 20 produções recentes, nacionais e estrangeiras, que poderão ser vistas nos cinemas da Rede Bourbon de shoppings até o dia 12. Agora, Artes Visuais, de Longe e de Perto, é a nova exposição em cartaz na Galeria Mamute. A Mostra de Arte Contemporânea reúne 19 trabalhos de artistas, de 19 artistas, e tem curadoria de Angélica de Moraes. A mostra, intitulada De Longe e de Perto, quer discutir as noções de espaço e distância que foram alteradas nos últimos tempos com a evolução da tecnologia. Longe e perto, nós sabemos que são conceitos muito elásticos, porque eles podem mudar, não é, conforme o ponto de vista do observador e conforme a vivência, e muitas vezes também conforme o background da pessoa, o conhecimento que a pessoa tem de determinado lugar, mesmo nunca tendo estado lá, ela está perto daquela realidade. A exposição é composta por obras escolhidas em duas circunstâncias, uma delas presencial, a outra virtual. Nessa exposição, basicamente, nós estamos lidando com o longe e o perto, tanto como local de observação dos artistas e da seleção das obras, quanto também na observação. Porque, por exemplo, o curador, quando escolhe as obras, ele vê a obra de perto. E eu optei por fazer uma experiência, um laboratório curatorial aqui, em que eu estava longe e eu só teria as informações via imagem digital, via câmera web no Skype ou via informações contidas em arquivos de dados no computador. Então, a partir disso, eu escolhi as obras. E o curioso também é que o observador, o visitante, ele também muitas vezes vê a obra de longe e de perto. Quando quer ver algum detalhe, né, ele se aproxima da obra. Então, eu acho que essa questão do longe e do perto, ela permite muito questionamento e, inclusive, isso é que proporcionou a gente pensar num debate ao final do segundo segmento da exposição, em que nós, junto com os artistas, vamos discutir as escolhas e vamos conversar sobre esses conceitos de longe e perto. A artista plástica Cláudia Meres, que voltou seu olhar para as pequenas vegetações que nascem nas calçadas e registrou. O trabalho que eu estou apresentando aqui, ele tem como foco detalhe. Ele é feito a partir de uma expedição que eu faço pela cidade de Porto Alegre e eu vou encontrando, né, pequenas vegetações que nascem entre as calçadas, nas fachadas, na beirada dos muros, e eu registro essas imagens dessas vegetações e depois eu faço um trabalho de alteração das escalas, brincando com essas escalas da cidade e descobrindo coisas nessa cidade pela qual a gente circula todo dia, mas que nem sempre a gente vê tudo que está ao nosso redor. É uma busca por um tempo diferente desse tempo habitual que a gente vive, da correria cotidiana. Então você encontrar esse lugarzinho por onde você consegue escorregar assim, e ter um descanso, prestar atenção naquilo que está ali todo dia e que passa desapercebido, né? E ao mesmo tempo essas vegetações, elas são frágeis, mas elas são uma imagem de uma resistência, né? Com uma obra em vídeo, o artista plástico Bruno Borne, através da computação gráfica, provoca o olhar do observador. Esse vídeo que está sendo mostrado, ele é esse outro espaço, só que ele é deformado a partir de um vídeo em computação, animação digital realizada em computação gráfica. Como artista, sempre a gente traz a nossa bagagem, né? O que nos interessa, o que a gente fez na vida, isso está impregnado, né? no trabalho. No meu caso, eu sou arquiteto
também. E sempre tive interesse por computação gráfica, por jogos, por animação, por vídeo. Então isso está presente, né, no meu trabalho. A arte se modificou muito com a imagem digital, não é? A imagem digital permite uma manipulação, melhor dizendo, uma interferência muito maior do que antes na imagem analógica. Então, libertou ainda mais a criatividade dos artistas para fazer e propor novas imagens e novas situações. O Estação Cultura termina aqui. Sir Leon.